In Latin America, Thales Gomes is often considered one of Brazil's top tech entrepreneurs. In 2011, he started Easy Taxi by convincing taxi drivers to buy smartphones so they could offer rides on his new app. This was before the likes of Uber arrived in Brazil. He sold that business for millions of dollars, and now he started a new company aimed at disrupting the beauty industry. Take a look. If you look at the beauty sector, the biggest innovation that we can see is beauty salons start to serve. Tudo bem, gente? Boa tarde. With the real innovation, prazer estar aqui com vocês, falando na Campus Party. Acho que a Braskem nos convidou aqui para poder setar um pouco de expectativas, falar um pouco dessa jornada de empreender, de criar um negócio. Geralmente parece fácil fazer isso, né? Eu tive uma ideia, arrumei um investidor e aí daqui a pouco eu vou ficar milionário. Parece que é simples. Assim, né? É só arrumar um time, um investidor e tudo vai dar certo. Mas nem sempre é assim. Então, qual que é a ideia hoje desse bate-papo, tá? Eu quero contar pra vocês um pouco de qual foi o nosso processo de criar uma empresa do zero até R$1 bilhão de valuation. Quero falar pra vocês o que acontece por trás dos panos aqui. E também quero dar algumas ferramentas pra vocês aprenderem a construir produtos da forma que a gente constrói e a crescer o negócio com os controles dos KPIs corretos da forma como a gente cresce. Se o pessoal puder me ajudar aí na passagem, será que tá ligado esse negócio aqui? Vamos tentar agora. Foi, obrigado. A história é a seguinte, gente. A gente acha que tem que estar só em São Paulo, Rio de Janeiro, para poder construir algo grande. Isso não é verdade. Tá, eu vim de uma cidade do interior de Minas, de Carangola. Alguém conhece Carangola aí, não? Alguém conhece? Não? Carangola é muito pequeno. Não me surpreende vocês não conhecerem, né? Fica literalmente perto de nada. Mas a verdade é que quando a gente saiu de lá, e eu fui morar no Rio de Janeiro naquela época e comecei Easy Taxi, eu tive muita dificuldade em networking. Então, conhecer as pessoas certas para poder construir meu time. Então, muita gente me perguntava, cara, onde que eu arrumo um programador, por exemplo? Né? Isso foi muito complexo para mim no início. Mas se você trabalha um pouco mais duro do que a média, você acaba conseguindo evoluir mais rápido. E foi o que aconteceu comigo, né? Deixei de ser o cara que vendia celular lá no interior de Minas, continuei em tecnologia, só que agora em área de inovação. De lá para cá, algumas coisas interessantes aconteceram. Dentre elas, a Easy Taxi, né? Que sob o meu comando, a gente foi um dos primeiros do mundo a fazer esse negócio em 2011, a gente expandiu para 35 países, para 4 continentes, mais de 20 milhões de clientes utilizando a plataforma, né? Bilhões de dólares de faturamento anual, de MV, e mais de 500 mil de motoristas, né? A gente estava em 420 escritórios locais em 4 continentes. E tudo isso aconteceu muito rápido. Parece que é da noite para o dia, a gente conseguiu ter sucesso ali, né? Mas a verdade é a seguinte, eu comecei a trabalhar com 14 anos. Eu saí de casa com 16. Antes de Easy Taxi, eu já tinha feito 2 outras empresas, né? 3 negócios, o primeiro negócio, que era basicamente vender celular no interior. O segundo negócio, esse sim com CNPJ, onde eu fazia gamificação de mídias sociais. E ali eu quebrei. E quando eu quebrei nesse negócio foi feio, porque você imagina, você já está pagando todas as suas contas, morando em uma cidade, no meu caso, grande, como o Rio de Janeiro, e aí você quebra um negócio. Quando você quebra no Brasil, a realidade é que você não simplesmente perde tudo que você investiu, como você fica com dívida também. E aí o grande problema é que você acaba entrando num ciclo vicioso, porque você não consegue pagar aquelas dívidas que você não tem mais nenhum fator gerador de caixa, e você não consegue dar o passo para frente, né? Então, eu já fiz algumas coisas na minha vida, né? Já entreguei panfleto em sinal, já fui valet no Rio de Janeiro. Eu fazia de tudo para poder arrumar dinheiro e fui à busca de emprego em mercado formal. Cheguei a trabalhar na Unilever nessa época para poder conseguir pagar as dívidas que eu criei quebrando o primeiro negócio. E aí eu fui tentar o segundo. O segundo negócio era uma agência de construção de software, né? A Tech Samurai. Aí, na agência de construção de software, a gente conseguiu acertar um pouco mais a mão. Eu aprendi a construir produto, aprendi a crescer o negócio de forma mais consistente, mas mesmo assim, não foi um sucesso estrondoso, saí da operação da agência e aí sim veio surgir a Easy Taxi depois. E mesmo no caminho de Easy Taxi, eu gosto de usar isso como exemplo, assim, quando eu larguei a gestão da empresa, né, que foi em janeiro de 2015, a empresa valia R$1 bilhão naquele momento. Nós estávamos, nós, o grupo fundador, extremamente diluído. Por quê? Porque a gente levantou US$85 milhões para esse negócio, quase R$400 milhões. A termos muito ruins, porque Brasil tem um custo de capital muito alto. Né? Quando eu falo de custo de capital, eu falo da nossa taxa básica de juros. Ou seja, é muito fácil
para quem é rico ganhar dinheiro no Brasil. Por consequência, ele não precisa tomar o risco de investir em venture capital, como é nos Estados Unidos, onde você tem um juros de 1% ao ano. Agora está até maior, mas geralmente, historicamente, esse negócio gira em torno de 1% ao ano. Ou seja, existe muito capital de risco nos Estados Unidos, existe pouco no Brasil, e a gente chegou no final desse ciclo de EasyTax, apesar de ter uma empresa bilionária, o grupo de fundadores, eu mais 3 pessoas, com 6% do negócio. A gente falou, bom, o nosso custo de oportunidade é muito alto. A gente precisa vender esse negócio e fazer outro negócio. Vendemos para o nosso controlador e partimos para o outro negócio. A gente espera, principalmente quando a gente começou esse táxi lá, que foi talvez um dos negócios de maior sucesso aqui da história do Brasil, expandimos o negócio para o mundo inteiro, a gente fala, bom, vamos ficar bilionários com esse negócio. Não é verdade, não é tão fácil assim. A verdade é que grande parte dos empreendedores, né, passam por esse momento de struggle, né, de dificuldade para poder montar o negócio e se diluem muito ao longo do caminho. A gente vai falar no meio desse bate-papo aqui sobre um programa de aceleração, mas o que eu vi valor quando a Braskem Labs falou para mim do seu programa de aceleração é exatamente a capacidade que eles têm de fazer com que a startup se desenvolva o suficiente para poder começar a gerar receita. Então, vocês talvez já ouviram falar no Y Combinator, né, no programa da Techstars, da 500. Qual que é a diferença desses programas de aceleração para os programas de aceleração que a gente tem aqui no Brasil? A diferença é que esses caras fazem com que você saia de lá ou com investimento ou com contratos que pagam os custos operacionais do negócio. No final do dia, gente, a gente tem que lembrar o que é um negócio, né? O negócio é uma forma que você tem de resolver o problema. Basicamente é isso. Existe um custo para você resolver esses problemas. Se o programa de aceleração consegue te ajudar na resolução desses problemas, na construção dessa ferramenta para resolver esses problemas e ainda te arrumar receita para isso, esse é o melhor programa de aceleração que você pode buscar. A gente acabou não passando por esse momento de aceleração EasyTax, levantamos muito capital e saímos com 6% do negócio, né? Ou seja, nunca é tão fácil quanto a gente imagina. Mas isso nos rendeu alguns reconhecimentos e a gente acabou tendo um aprendizado muito grande com esse negócio. Talvez um dos maiores deles foi de construção de produto. Então, quando a gente olha para o mercado como um todo, né, às vezes a gente pensa, como que eu vou competir com um grande negócio? Mas os grandes negócios estão sucumbindo por causa das startups, estão sucumbindo para pessoas como nós, que às vezes estamos programando esse MVP ali no nosso quarto e anos depois viram um grande negócio. Quando eu penso em Spotify, né, acho que boa parte do público aqui já deve ter baixado CD pirata, né, sem demagogia. E a verdade é a seguinte, quando a gente baixava CD pirata, na época que eu estou falando aqui, né, meio dos anos 2000, você demorava ali algumas horas, se não a madrugada inteira, para baixar um CD. E eu me recordo muito bem, a gente baixava, sei lá, o CD do Metallica, e aí ia dar o play no negócio, tocava, sei lá, Gera Samba, sabe? Sempre tinha um corno para poder mudar o nome do CD para sacanear a gente. O Spotify, olhando para esse negócio, falou, bom, a indústria musical já mudou. E aí começou com aquela loucura de indústria musical, aquele chororô todo de, pirataria está acabando com a indústria, né? A indústria agora só vive de show. E é verdade, é um negócio que destrói a indústria. Só que enquanto o pessoal estava chorando, o Spotify resolveu vender lenço. Então falou o seguinte, eu tenho um competidor que é pirataria. Quer competidor pior do que esse? O cara não tem custo de produção, né? Alguém produz aquele negócio, o cara vai e pirateia. E mesmo assim, a Spotify conseguiu revolucionar a indústria de entretenimento musical competindo contra a pirataria. Ou seja, você tem que pagar para poder ter um Spotify com paz, né? Senão você fica ouvindo aquelas propagandas ali e você não tem paz. Para você ter um Spotify com paz, você tem que pagar. E é uma empresa hoje de capital aberta que vale dezenas de bilhões de dólares, perto de centenas de bilhões de dólares, competindo com pirataria. Então a verdade, gente, é que a gente passa por uma era de transformação agora e não importa o quão segmentado é o seu setor, não importa o quão tradicional é o setor que o seu negócio que propõe resolver está inserido. A tendência é que você tenha ferramenta suficiente para disruptar esse mercado, se você atingir a dor de fato daquele cliente. O exemplo do Spotify é muito bom, que eu gosto de dizer, porque o Spotify, ele viu ali, bom, baixar CD é chato pra caramba, né? Ficar a noite inteira esperando, mesmo com internet rápida, que eu baixo em 5 minutos, mas, cara, vem um negócio faltando, eu tenho que ficar arrumando uma forma de transferir esse arquivo pro meu device. Deixa eu construir um produto aqui que é tão bom que as pessoas vão querer pagar pra utilizar, o cara vai dar um play, vai ter um streaming de música aqui. Ou seja, se a sua solução é boa o suficiente, as pessoas vão pagar pra utilizar e você vai sim
ter a capacidade de disruptar esse mercado. A mesma coisa aconteceu com Netflix. Mais de 50% dos lares americanos hoje utilizam o Netflix e não o cabo. Né? O Tivo, que era o grande concorrente de Netflix lá, perde de lavada hoje para o Netflix em termos de faturamento. Né? É uma das empresas mais valiosas do mundo. A mesma coisa acontece com o WhatsApp. É, acho que boa parte daqui, se eu fosse fazer uma pesquisa, perguntar, cara, quantas horas você liga por mês? Você ia falar, nem sei, talvez tenha uma hora. Agora o WhatsApp a gente manda o tempo inteiro. O padrão de consumo está mudando e o Facebook, quando comprou o WhatsApp, percebeu isso e falou, bom, a gente precisa dominar essa categoria. Ou seja, indústrias que eram tidas como muito grandes para falhar, como entretenimento musical, entretenimento de TV, televisivo e comunicação, estão sendo dominados por tecnologia. Então abriu-se sim um espaço para que pessoas como nós desenvolvêssemos soluções inovadoras para o mercado. Essa lista que eu coloquei aqui para vocês é uma lista chamada S&P 500. São as 500 empresas mais valiosas do mundo. E é muito curioso, quando eu bato o olho nessa lista, que eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco das 10 que não são tecnologia. Bom, Visa talvez eu possa até considerar tecnologia, mas eu vou considerar que não. Vou falar de tecnologias disruptivas, 50% da lista. Curiosamente, 50% do topo, praticamente. Tirando o Berkshire Hathaway, que é do Warren Buffett, que é o cara que investe em todo mundo. Então meio que dá na mesma, o maior investidor da história. Ou seja, os meninos da garagem do Vale do Silício destronaram os barões do petróleo. Isso já aconteceu. E esse é um padrão que acontece em todo o mundo. Quando a gente vê as grandes soluções inovadoras, olha aqui para o Brasil, ou, cara, eu já tive a oportunidade de abrir negócios na África e na Ásia, é sempre o mesmo comportamento. As startups estão disruptando esse modelo, então existe uma janela de oportunidade agora que depende de você ter o preparo para fazer isso. E tudo nasce do quê? Da sua ideia, né? E aí sempre vem aquela dúvida, beleza, como é que eu tiro minha ideia do papel? Qual que é o próximo passo quando eu faço um brainstorm ali e tenho uma ideia? Essa é uma fotinha aqui do início do surgimento da EasyTax. A gente surgiu dentro do Startup Weekend. Então a EasyTax surgiu ali, na verdade era uma ideia de um aplicativo de ônibus e a gente transformou isso no que virou a EasyTax. Dentro de uma série de brainstorms que a gente fez, um processo de, quase que um processo de aceleração ali dentro do Startup Weekend, de iteração. E aí eu e os meus cofundadores ali, pelo menos o time inicial de EasyTax, chegamos a esse consenso. A gente criou o que a gente chama de MVP, né? Que é o tal do Minimal Viable Product. E muitos de vocês já devem ter ouvido falar de MVP, estão cansados de ouvir falar sobre isso. Então a minha ideia aqui é te contar o que não te contaram sobre o MVP. A verdade é que geralmente a gente tenta começar pela ideia. Falar, eu quero empreender, eu fico tentando ter uma ideia, mas eu não consigo ter uma ideia viável. O passo para se ter uma ideia, hoje em dia, na verdade, eu diria que é pensar no problema e não pensar na ideia. Então, quando a gente fez Singu agora, meu negócio atual, a gente viu um problema gigante, né? As pessoas, o tempo é o bem mais valioso da sociedade contemporânea, as pessoas não deveriam utilizar esse tempo para se deslocar até um local de prestação de serviço. A gente pode levar o local de prestação de serviço até essas pessoas. EasyTaxi, a mesma coisa. Falei, para que eu tenho que ligar para uma cooperativa? A gente deveria conseguir chamar um carro para vir até mim com um aplicativo e traquear isso em tempo real. Ou seja, você nasce do problema. Uma vez que você encontre um problema que ninguém está resolvendo bem o suficiente e que é monetizável, ou seja, que as pessoas pagariam para a resolução desse problema, aí você tem um princípio para partir. Tudo vira derivada desse problema. E aí parece simples, né? Então vamos sair daqui e vamos criar 50 startups. Qual que é a dificuldade? Qual que é a realidade desse negócio? A realidade é que a grande maioria dos problemas já estão resolvidos. A grande maioria dos problemas, a solução que você tem, fala, mas o fulano não faz isso, eu vou fazer isso. A gente chama de inovações complementares, né? Se for complementar, uma grande empresa vem e só incorpora aquele finding que você teve ali e acabou. Ele tem mais acesso a capital, ele consegue trazer mais público. Como que você vai competir com essa grande empresa? É por isso que os negócios disruptivos, as startups, eles tendem a ir para soluções disruptivas. O Peter Thiel, no seu livro Zero to One, até fala sobre isso, né? Soluções que levam algo de zero para um, que muda completamente, de forma binária, a forma que o mercado atua, como foi em EasyTax, mudamos a indústria de transporte, como mudamos hoje em dia em Singu, a indústria de beleza. E a verdade é que muita gente quer construir um MVP, mas gasta tempo demais. Fala, vou contratar uma software house, porque eu não tenho programador para poder fazer esse MVP. Você precisa ter um time desde o início, porque a atividade de programar, de codar, é uma atividade de formulação lógica.
Ou seja, se você está codando ali, você tem um conjunto de lógicas. Se você passa esse código para outra pessoa, quer dizer que outra pessoa tem que entender a forma como você pensa. E aí, qual que é o problema? Geralmente, quando alguém assume o código dos outros, fala assim, ah, rapaz, é melhor refazer tudo. E aí você perdeu o seu ativo principal. Seu ativo principal é o seu tempo. A startup morre por causa de quê? Ela morre por causa de falta de tempo. A não ser que tenha dinheiro infinito. Né? Se o dinheiro for infinito, aí o tempo tanto faz. Agora o dinheiro geralmente é muito restrito. Então você conseguiu ali um anjo de 150, 200 mil reais. Aí digamos que você tem um ano de operação ali, ou 6 meses de operação. Se você tem um ano de operação, você tem 6 meses para validar seu produto e já começar a gerar receita. Porque para levantar funding, são mais ou menos 6 meses também. Ou seja, a expectativa que a gente tem é que uma vez que eu tenho uma ideia viável e as pessoas falam que pagariam por ela, é que daqui a pouco eu já estou começando a ganhar dinheiro. A realidade é que fazer dinheiro, gente, é difícil demais. Parece muito fácil, né? Parece que todos esses negócios que a gente vê... Olha o exemplo da Uber. A Uber, ano passado, deu 3 bilhões de dólares de prejuízo. 3 bilhões de dólares de prejuízo. A gente olha para um negócio desse, que é um ótimo negócio, e fala, cara, como que esse negócio dá prejuízo? É que a realidade é que adquirir usuários e mantê-los na sua base é caro. Eu vou falar um pouco mais sobre isso quando a gente falar de LTV. Então você tem um ciclo de caixa longo que necessita bilhões de dólares de investimento para fazer esse tipo de modelo de negócio. E aí, na sua construção de MVP, é importante que você já entenda também se aquilo que você está recebendo pelo teu produto faz sentido no teu modelo de negócio. Eu não gosto, principalmente em Brasil, falando de Brasil, de um país de juros altos, que é difícil levantar capital, de negócios que, eu descubro lá na frente como eu vou monetizar. Eu sei que é muito bonitinho ler isso em livro americano, ver isso em série americana, mas os caras estão lá, de novo, num cenário de 1% ao ano. Cara, sinceramente, o Brasil teve ano passado 800 milhões de dólares de investimento em venture capital. Os Estados Unidos teve pelo menos uns 200 bi de investimento em venture capital. Então não dá para comparar. Não dá para usar a realidade que passam para a gente da literatura americana para o Brasil. Aqui é outra coisa. Ou você acha um MVP que é monetizável, ou não vai funcionar. E o MVP, eu sempre digo o seguinte. Gente, a história é a seguinte. Você quer construir um carro? Começa pelo skate. Né? Esse é um gráfico famoso que roda a internet toda, mas que explica muito bem o ciclo de produção de produto. Né? Que primeiro você começa pelo skate, que... Diferente do carro, você não tem conforto, vai ser mais difícil se deslocar, necessita habilidade, mas te leva do ponto A para o ponto B. Então, o que você tem que entender, o primeiro passo do seu produto, o pulo do gato, é que é o seguinte, o que, que o meu produto resolve? Qual é a dor que ele resolve? É tal. Nesse caso aqui, o meu produto transporta pessoas. Qual que é o mínimo produto viável que eu posso fazer? Bom, eu preciso levar alguém do ponto A para o ponto B. Qual que é a forma mais barata e rápida de levar alguém do ponto A para o ponto B? Bom, é fazendo um skate. Eu pego uma tábua, coloco 4 rodinhas e eu vou conseguir fazer isso. Esse é o teu MVP. E aí você, de acordo com os feedbacks que você vai ter dos seus usuários, você começa no seu ciclo de iteração e nesse ciclo de iteração você vai descobrindo o que, que seus clientes de fato querem. E aí que vai aumentando a entrega de valor para esses caras. Ou seja, o surgimento do patinete foi um finding que você vai ligar para a parte da sua base e falar, cara, por que você gostou da gente? E o que você acha que eu posso melhorar? Eles vão te dar uma lista de coisas que você pode melhorar, e com essa lista de coisas, você vai virar o que a gente chama de backlog, né? E aí você vai pegar aquele backlog e devagarzinho elencar quais são as features que, ao você implantar no produto, te dá acesso a um novo público. E assim você vai expandindo a tua área de atuação até, de fato, ter um produto que faça sentido e chegar naquilo que você sonhou, que é o seu carro. Eu sempre digo para o meu time, gente, que feito é melhor que perfeito. Né? A solução de Easy Taxi, a solução de um carrinho indo até vocês, começou com uma bicicleta do Itaú. A gente colocava o celularzinho na bicicleta do Itaú, ficava rodando ali pelo Rio de Janeiro, e o meu sócio ficava debaixo daquela árvore ali codando, roubando o Wi-Fi do café que tinha ali perto. Quem quer dá um jeito. E a gente começou dessa forma. Né? Não tinha... Na verdade, o primeiro MVP da Easy Taxi foi um formulário de e-mail. A gente perguntava seu nome, seu telefone e seu endereço. O botão pedir táxi era, na verdade, um enviar e-mail. A gente enviava o e-mail para o meu e-mail pessoal, para o meu Gmail, eu copiava o endereço do Gmail, colava no Google Maps, colocava pontos de táxi ao redor. Achava o ponto de táxi mais próximo da pessoa, conseguia um táxi, ligava para a pessoa e passava a informação do táxi. Depois, 10 minutos depois, ligava de novo para saber se deu tudo certo, se embarcou. E aí marcava na minha planilha como sucesso. Ou seja, um dos produtos mais complexos de construir, que é esse produto de transportation, a gente conseguiu resumir a um formulário de e-mail. O formulário de e-mail era o meu skate.
Se você tem uma ideia agora, né, se você tem expectativa de botar isso no ar, você tem que começar a pensar agora, qual que é o seu skate, né, e começar a trabalhar esse negócio. Eu não vou conseguir falar sobre isso porque não temos tempo, mas pesquisem sobre a metodologia Design Sprint da Google, né, que é uma metodologia para você lançar produtos, lançar MVP em 5 fases, basicamente em 5 dias. Qual o tempo que eu deveria lançar meu MVP? Cara, não deveria passar do dobro disso. Não importa qual é o seu produto, você deveria conseguir fazer esse negócio em 2 semanas, em 10 dias no máximo. Eu queria falar com vocês um pouco também sobre essa evolução de produto. Eu não vou entrar de forma granular nisso, porque o nosso tempo está curto aqui. Mas você precisa conversar com esses clientes. Aí, quando você conversar com esses caras, tirem foto desse negócio aqui, que depois vocês vão ver isso com detalhes. Ó. Você vai perguntar, cara, como que você achou a gente? Qual é o canal pelo qual você achou a gente? Por que que vocês decidiram usar esse produto? O que que vocês amaram nesse produto? E o que que vocês detestaram? Com essas informações, vocês deveriam ter mecanismo suficiente para poder evoluir o seu produto. Tá? Infelizmente, eu não vou conseguir entrar nisso. Mas esse checklist é o checklist que você quer. E aí, como é que eu crio um protótipo? Como é que eu crio um MVP? Tem esse aplicativo aqui chamado Envision, que você consegue fazer exatamente um protótipo funcional e validar esse negócio. Ou seja, ao final de 5 dias, você deveria conseguir validar esse negócio. Uma vez que você já sabe o que você quer fazer, você tem que montar teu time, né? E esse time, eu digo que tem geralmente 3 componentes. Uma pessoa que eu chamo de administrador, mas que não precisa ser administrador. Né? Tem que ser alguém operacional, que cuida do financeiro, que cuida da máquina por trás do negócio, que garante que o negócio vai continuar rodando. Algum developer, né? Alguém de tecnologia, você tem que ter alguém de tecnologia no time, não adianta. Você não vai jogar futebol, por exemplo, só com atacante, nem só com goleiro. Você precisa ter a complementação. E ter alguém que eu estou chamando de líder, que o americano chama de hustler, que é o resolvedor de problema, que é o cara que vai vender, trazer gente, atrair capital. Essa é uma configuração que eu gosto para times de negócios, tá? E uma vez que você tem seu time, tem seu MVP rodando, qual que é a próxima fase? Geralmente é levantar capital. E é aí que mora o problema, né? O Brasil hoje está atrás da Gâmbia, Nigéria e Mali no índice de doing business dessa Heritage Foundation, que é uma fundação que traqueia a facilidade de se fazer negócio. Por consequência, é muito difícil conseguir capital no Brasil. Quais são as formas de financiamento que a gente tem no Brasil? A gente tem os angel investors, tem um equity crowdfunding, temos o seed capital, os family offices, que são os grandes mecenas da inovação no Brasil, e os venture capitals. Aonde está o dinheiro do Brasil mesmo? Está nos family offices, tá? Como é que eu chego nesses caras? Pesquisa, mano. Google está aí para isso. Pesquisa o family office, manda para o cara ter um MVP, fala, cara, a gente já está validado, não adianta chegar com ideia, tá? Investidor não investe em ideia, investe em MVP validado. Chega com o teu MVP, fala, cara, meu plano é esse, faz um documento que a gente chama de one pager. No meu Instagram lá eu já tenho, se eu não me engano, tem um post no feed falando sobre como fazer um one-page, quem quiser seguir lá e ver isso. Faz seu one-page e manda para esses family offices. Agora, tudo isso nasce geralmente de forma mais estruturada no programa de aceleração. E aí, mais uma vez, eu quero trazer essa história de programa de aceleração para vocês. O programa de aceleração ideal é aquele que te arruma receita. Por que que eu bati bastante nessa tecla? Porque senão você vai depender desse ciclo todo de investimento. E a sua expectativa é que, ah, se eu tenho um MVP validado, né, que já está gerando receita, a minha expectativa é que eu vou conseguir, sim, levantar capital. A realidade é que geralmente não consegue, tá? Já vi muito MVP bom, validado, com um time bom, que não conseguiu sair do chão porque não conseguiu levantar capital. O cara não teve como evoluir o seu modelo de negócio. Um programa de aceleração pode te ajudar a conseguir receita, pode te ajudar a evoluir rápido o suficiente o seu negócio. Eu estou falando do programa da Braskem Labs, que eu fui apresentado para esse programa. Eu conheci um cara agora da Fixit, uma startup que faz órteses para fraturas. Então, você quebrou, por exemplo, o braço, ao invés de você usar gesso, o cara, com impressora 3D, ele imprime uma órtese de plástico. E ele me falou, cara, eu entrei nesse programa da Braskem Labs, tem 3 fases lá, né, que é o Ignition, Scale e Challenge. Ele falou, eu entrei lá no programa, na fase do Scale, e eu tive não só mentoria técnica, então, como é segmento petroquímico, né, plástico, o pessoal me ajudou a desenvolver um material melhor, consequentemente aumentando a margem de contribuição dele, e sair dali com um contrato, sair vendendo. Ou seja, ele não precisou necessariamente levantar funding. Ele até levantou o funding para poder acelerar mais o seu processo de crescimento. Mas ele já saiu dali do programa da Braskem Labs, né, sabendo como gerar receita e tendo um material melhorado, ou seja, melhorou o produto deles. Se alguém aqui tiver alguma startup, segmento de petroquímico ou segmento de plástico,
braskemlabs.com.br, se inscreva lá, tem essas três fases, tá? Quem está na fase da ideia, que é o Ignition, a fase da escala do negócio, que é o Scale, e tem o Challenge, que é mais em Late Stage. Fechando esse assunto de programa de aceleração, gente, de nada adianta também eu ter um programa, eu estar dentro de um programa de aceleração, ter um bom time, se eu não sei como crescer esse negócio. E é aí que eu falo das duas siglas mágicas que todo empreendedor tem que saber, tá? Número 1, CAC, tal do Customer Acquisition Cost, que é um nome que parece complicado, mas basicamente é um nome bonitinho para o custo de aquisição, que é com tudo que você investiu em um determinado período, em um determinado canal para adquirir um grupo de usuários, dividido pelo número de usuários que você adquiriu. Simplesmente, esse é seu CAC. Esse número sozinho, muita gente metrifica só isso, ele não quer dizer nada, tá? Esse número sozinho, ele precisa desse outro número aqui, a gente chama de LTV, tal do Lifetime Value, para ele fazer sentido. Mais uma coisa que parece complicada, mas é só você somar a quantidade de grana que o cara trouxe na plataforma desde que ele entrou no negócio. Ou seja, o cara ficou um ano, cada mês que ele está na plataforma, ele traz R$100, ou seja, o LTV dele de um ano, aí no caso a gente chama de LTD, né, seria de R$1.200. O que eu faço com esses dois números, tá? Basicamente, eu divido um pelo outro, e a minha razão, ela deveria ser igual ou maior que 3. O que eu estou dizendo aqui? A cada R$1 investido, eu deveria conseguir retornar pelo menos R$3 nesse negócio. Vocês lembram lá atrás que eu falei que ia falar um pouco desse programa de crescimento, né? De nada adianta crescer se você não consegue, em um tempo razoável, atingir esse LTV sobre CAC 3. Na Singu, por exemplo, a gente faz LTV sobre CAC 1 em 6 meses. Quer dizer que mais ou menos ali, em 18 meses, a gente vai conseguir o LTV sobre CAC 3. É o nosso ciclo de caixa. Tem produtos que são ciclos de caixas mais longos. É por isso que eu usei o exemplo de a Uber dar US$3 bilhões de prejuízo. Por quê? Porque o ciclo dela de CAC, o ciclo de LTV é mais longo e o CAC é um pouco mais alto, né? Pode ver que você fica sem usar Uber, às vezes, 2 semanas, vem um voucher lá para você. Isso aumenta teu CAC. Por consequência, diminui o teu delta da relação CAC sobre LTV. Ou seja, toda vez que eu pensar em um programa de crescimento, pensar em um canal de crescimento, eu tenho que saber, ter certeza que eu consigo metrificar essa história. Se eu não consigo medir, eu não vou investir. Essa deveria ser a regra para qualquer startup. Não faz sentido investir naquilo que você não consegue medir, tá? Fechando aqui esse assunto, que a gente está falando sobre crescimento, sobre escala, felizmente nosso tempo está curto de novo, não vou conseguir ser granular nessa informação. Quero falar no principal para vocês de escala. O principal é esse cara aqui, ó, o tal do playbook. O que é o playbook, tá? Playbook é aquela pranchetinha que o técnico de futebol americano utiliza para poder combinar as jogadas. E o que é um playbook de startup? No nosso caso de táxi, por exemplo, a gente sabia que aonde que a gente ia achar taxista? Onde tinha o posto que vende o combustível mais barato pelo preço mais barato da praça. Era verdade na Nigéria, era verdade na Coreia do Sul, era verdade no Paquistão e era verdade na Cidade do México. Qualquer lugar do mundo essa fórmula funcionava. Qual que é o combustível mais barato da cidade? Qual que é o posto que vende combustível mais barato da cidade? Lá estava o taxista. E aí o que eu fazia? A gente andava ali em, sei lá, 50 táxis, número arbitrário aqui, tá? 50 táxis, pegava estatisticamente qual era o rádio que esses caras mais ouviam, comprava um spot no rádio e fazia uma parceria com o posto, falando, olha, eu vou sortear um smartphone para quem vir abastecer aqui. E aí qual era a ideia? Criar uma fila de abastecimento naquele posto, se já não tinha, a gente aumentava essa fila. Enquanto os caras estavam na fila de abastecimento, era o nosso tempo de venda. Porque, vocês imaginam o seguinte, começou em 2011, né? 4% da população brasileira tinha smartphone. A gente tinha que convencer esses caras a comprar smartphone. Tem até uma história muito curiosa, que a gente não vai ter tempo de falar aqui, sobre como que a gente convenceu esses caras a comprar smartphone usando filme pornô. No final do dia, enquanto os caras estavam na fila, a gente vendia, falava, você pode ganhar mais dinheiro assim, assim, assado, esse é o produto, e me dá seus dados aqui para você concorrer ao smartphone. Ou seja, a gente gerava topo de funil. Os caras que a gente não conseguia convencê-los a comprar smartphone, 2, 3 semanas depois, estávamos ligando para esse cara e falando, e aí, você quer comprar um smartphone agora? Tem taxista na Zetax já ganhando R$4.000 por mês. E aí a gente ia convencendo esses caras. Ou seja, esse era um playbook, é uma fórmula que todos os lugares que a gente passava no mundo, a gente conseguia aplicar essa fórmula. E aí depois a gente fazia o resto, né? Analisava o mercado, essa história de stop loss, é definir qual é o mínimo que a gente precisava atingir para poder permanecer naquele mercado, montava estrutura legal, achava o country manager, montava o escritório e lançava.
te abriu 35 países, assim, incluindo o Brasil, né? Brasil mais 34. Basicamente, nos dividimos em time e a cada duas semanas a gente abriu um país novo. Quando você acha o playbook, fica mais fácil escalar o seu negócio. Então, o seu grande desafio hoje é o seguinte: você, enquanto startup, qual que é o seu playbook? Né? Você precisa buscar esse playbook. Esse tempo está se encerrando. Quem quiser mais detalhes, meu livro Nada Easy, disponível na Amazon. A gente é o número um hoje em biografias de negócio da Amazon, best-seller de negócio, que é basicamente um guia de boa parte do que eu falei com vocês aqui, muito mais. A gente usa história de Zitax como pano de fundo, mas não é um livro de história. Tá? É um livro um guia. É para ser um livro de cabeceira para vocês. Queria fechar essa história aqui falando dessa frase célebre do Einstein. Né? O Einstein diz que o maluco é aquele que espera um resultado diferente em diferentes experiências ao executar num processo idêntico. E isso não poderia descrever melhor qual é um processo de crescimento do negócio. Não só o seu processo de crescimento pessoal, mas como o processo de crescimento do seu negócio também. Não adianta você tentar chegar a um lugar diferente dos seus competidores ou do mercado que você está se inserindo fazendo mais ou menos a mesma coisa. Ou você busca um caminho novo, ou você pega a foice e abre um caminho novo no meio do mato, ou você vai conseguir um resultado mediano. Não tem conversa. E aí, de novo, um dos hacks que a gente aprendeu nessa jornada é que um programa de aceleração pode ajudar muito vocês a chegar até lá. No mínimo, orientação e, principalmente, se esse programa de aceleração te oferece também a possibilidade de sair dali com um contrato. Queria que encerrasse essa palestra aqui, gente, com vocês, com um mindset aqui, que é o seguinte: precisam criar negócios que geram receita desde o dia 1. Não adianta criar negócio que eu não sei como gerar receita. Eu sei que a literatura americana fala: ah, primeiro você resolve o problema e depois você pensa como ganhar dinheiro. Só que no Brasil a realidade é diferente. É muito difícil levantar capital. Então foquem em descobrir primeiro como gerar receita para você ter um negócio sustentável e não ficar correndo atrás do próprio rabo, morrer na praia. Beleza? Foi um prazer falar com vocês, gente. Muito obrigado, tá?